aparecimentos enigmáticos, até fenômenos inexplicáveis, algumas histórias ainda persistem na internet e geram discussões em fóruns, redes sociais e plataformas de vídeo. Muitas vezes, esses casos envolvem elementos de terror, suspense ou simplesmente a curiosidade sobre o que pode estar escondido na web. A natureza interativa da internet permite que as pessoas se tornem participantes ativas na busca por respostas, compartilhando teorias, pistas e investigações pessoais. À medida que a tecnologia avança e as redes sociais se expandem, o apelo dos mistérios não resolvidos se intensifica, refletindo o desejo intrínseco de desvendar segredos e explorar os limites da realidade, ou a falta dela. E nesse episódio, teremos uma coletânea de vários mistérios da internet que permanecem hoje sem solução, será? A gente vai descobrir logo depois da vinheta e a gente já volta. Não há nada de errado com o seu áudio. Adentramos agora, através dos seus sentidos. Estamos preparando você para o que vai acontecer nos próximos minutos. Além do que conhece por tempo e espaço, o contato com algo além. Não conte para ninguém e nunca olhe para trás, pois este é Mundo Freak Confidencial. Longos dias e belas noites, queridos ouvintes. Está começando mais um Mundo Freak Confidencial. Eu sou Andrei Fernandes, um homem misterioso da internet. E para me ajudar, temos aqui ela, a mulher nem um pouco misteriosa, Jay Carrillo. Não entendi. Tô confusa. Por que não entendeu? Porque eu não sou misteriosa. Você não é misteriosa. Eu não tenho nem Blue Sky mais. Ah, não tem? O que aconteceu? Não tenho. Agora eu só fico no limbo do Twitter e no Instagram. Acabou a rede social. Não vou mais mostrar minha cara. Chega. Agora eu vou virar uma lenda da internet. Vocês só vão ouvir a minha voz. Oi, pessoal. Finalmente fui tirada da geladeira. Olha aí, ó. Foi tirado porque tem que, né? De 3 em 3 meses a gente tem que tirar, porque senão, né, estraga. Temos aqui nossa queridíssima Débora Cabral. Olá, jovens. Tudo bom? Eu queria dizer só uma coisa sobre esse episódio. Ah, bem, eu não tenho nada a ver com isso. Eu só fui convidada. Eu queria só mandar um beijo pra galera da BIM aí que escuta a gente. Um beijo, queridos. Tô nada a ver com isso. Só tô aqui com o microfone, só. E pra me ajudar, temos aqui um convidado incrível, meu colega de Operação Prato, meu queridíssimo César Gaglione. E aí? Ô, pessoal, saindo aqui da masmorra de meses de pesquisa de Operação Prato aqui pra poder dar as caras aqui. O Andrei me deixou sair, me tirou dos grilhões pra poder aqui aparecer. E o fato da internet existir, ela já é misteriosa por si. Porque, assim, você vai pensar, a gente tá falando com pessoas do mundo todo. Como que esse negócio sequer funciona? Isso já é um mistério por si só. Olha aí, ó. Pra mim, o maior mistério não é a internet, é o Bluetooth. Esse é uma coisa que eu, de fato, fico muito confusa. O Bluetooth não é mistério, o Bluetooth é magia. Magia não é mistério. Pra mim é pura runa mágica, porque não é tecnologia. Agora, o fax. Vamos morrer sem saber como funciona o fax. O fax é magia manifesta, na realidade. Eu tenho uma amiga que virou pra mim outro dia e falou assim, não, mas o fax é impossível se explicar. Eu, assim, não, Bruna, não é. Ela, não, eu não quero saber, não acaba com a magia. O mais difícil que explicar o fax é entender que empresas japonesas no século XXI utilizam fax tranquilamente até os dias de hoje. Você sabia que na Alemanha, a Alemanha é o país que mais usa fax no mundo. A Alemanha tem essa questão com privacidade digital muito forte. Então a Alemanha, se você quer, por exemplo, você mora num prédio antigo, você quer reformar sua janela, você precisa pedir, enviar um fax pra prefeitura pra pedir autorização pra você mudar a janela do seu prédio. E eles não abrem mão. Tipo, a juventude também continua usando fax. E eu descobri que a Alemanha é o país mais burocrático do mundo. E eles se orgulham disso. Eles falam, cara, a gente não usa cartão de crédito, tipo, porcentagem de pessoas que têm cartão de crédito na Alemanha é tipo, sei lá, 12% da população. A galera não usa, é só dinheiro, porque eles têm essa parada com a privacidade digital deles que eles não abrem mão. E é tudo por fax. A Itália também. E como eles são muito sérios, o humor deles é meio seco, eles não devem ter a piada de passar um fax. Ai, Debs. Eu diria mais. Eu diria que eles se preocupam de bobeira, porque, afinal de contas, quem entende alemão, né? A pessoa vai receber um e-mail, como é que a pessoa vai entender dali? Quem vai se esforçar em aprender essa língua do capeta?
O suíço aprendeu um pouquinho e já vi. Foi só suíço, só isso. Gente, hoje vamos ter mistérios muito misteriosos. Então, temos uma coletânea incrível. Inclusive, alguns temas que já abordamos aqui no Mundo Freak, vamos fazer aqui. Não um remake, né? Porque um remake é um episódio completo, né? Mas a gente vai voltar a falar deles. Mas antes, eu tenho um recadinho bem rápido pra dar pra você, que é o seguinte. Vamos aqui pra um recadinho bem rápido da Lura pra você. A Lura, que tá sempre aqui com a gente no Mundo Freak. Galera, se prepara. Porque você sabe, tá chegando agora finalzinho de novembro. A gente tem o quê? Black Friday. O mundo todo fala de Black Friday. Na Lura, não é diferente. Só que, ó, tem vantagens muito maneiras. E a gente tem uma vantagem aqui agora pra você, que é acesso à lista VIP Black Friday Alura 2024, que vai fazer com que você receba em primeira mão vantagens e bônus exclusivos que só a lista VIP oferece. Galera, aproveita, se inscreve nessa lista. É tempo limitado, tá correndo. Garanta já agora a sua participação. Faça, é uma inscrição completamente gratuita. Antes que acabe o prazo, é pra essa lista VIP Black Friday Alura 2024, que tá chegando o maior descontão do ano. E você se inscrevendo, você vai receber em primeira mão. É claro que a gente também vai avisar aqui no Mundo Freak quando ele estiver rolando, mas é importante que você já vai acordar ali com o e-mail já tocando a tua porta falando, galera, eu vou aproveitar e vai ser agora. Lembrando, Black Friday é sempre por tempo limitado, quando acabar os valores retornarão ao original, então é por isso que vocês precisam saber o mais rápido possível. E como se inscreve na lista VIP, Andrei? Você faz o seguinte, você vai clicar nesse link, sabe esse link aí que tá flutuando em volta da sua cabeça? Não, mentira. Você vai no post desse episódio, vai ter o link pra você e também vamos colocar nas nossas redes sociais, também no post desse episódio, o link que você preenche ali o formulário e você já se cadastra na lista VIP da maior escola de tecnologia do Brasil, galera. Então, pra você que tá pensando aí em alavancar sua carreira, aprimorar suas habilidades, seja na programação, inteligência artificial, UX, data science, programação, gestão, marketing, design, olha, conteúdos digitais no geral, todo tipo de profissional com maior foco na área tech, é a hora pra você, tá bom? Então, um grande abraço aí pra Lura, que tá sempre aqui com a gente, um apoio incrível de vocês. E recadinho, por enquanto vai ser só isso. Gostaria de agradecer a você que tá sempre aqui com a gente, sua paciência, sua audiência. E, é claro, nossa galera que, né, nos ajuda financeiramente também lá no Apoia-se, apoia.se/confidencial. Ajude o Mundo Freak a crescer, tá aí sempre com a gente. E é isso. Esse papo aqui de internet vai ter uns assuntos que a gente vai estar retornando pela primeira vez na televisão. Retorno pela primeira vez. E outros inéditos aqui pra vocês. Eu queria saber qual o seu mistério favorito e qual mistério você não escutou nesse episódio e você quer escutar pra uma parte 2. Dá uma olhada lá nos nossos comentários e eu tenho certeza que vocês vão gostar do papo. Então, bora pra ele. Começar então. Eu sei que tem um tema muito popular nos primórdios do Mundo Freak. Até hoje a galera fala, pô, eu conheci o Mundo Freak através do episódio de Cicada 3301. Que pra você que não sabe, o Cicada é o nome dado a uma série de enigmas que surgiram online entre 2012 e 2014. E o primeiro desafio foi lançado no dia 4 de janeiro de 2012. E aí eu ia falar pra vocês, pô, recente. Até eu lembrar que fazem 12 anos de 2012. Então, né, pô, eu, quando se falava em Cicada, eu achava que era um bagulho de 1990 e não é. Doideira isso. Né, o problema de ficar velho, OJ, é de você ver um negócio que pra você é, tipo, ano passado e você descobrir que ele é de 2012, entendeu? Porque, tipo, quando eu vi o negócio, eu falei, ah, Cicada, ah, legal, foi aquele negócio lá de 2012. Eu, gente, mas tanto tempo assim. É, e a Ira até comentou comigo, ela falou assim, calma, o Cicada não foi resolvido e eu fui nos confins da internet pra saber que teve um terceiro em 2014 e daí eles ressurgiram em 2016 falando, ninguém resolveu, tá? Beijo. E, tipo, desapareceram. É um mistério bem misterioso. A primeira vez que a gente ouve falar do Cicada, né, foi na plataforma do 4chan. Que, enfim, já citamos algumas vezes por aqui, né, é uma plataforma de mensagens anônimas ou não, né? Se você colocar o teu nome e assinar... É um fórum. Já fiquei perdida lá várias vezes. Graças ao Mundo Freak. Desculpa, Jay. Em nome do Mundo Freak, desculpa, Jay. Não, mas assim, as pessoas gostavam muito de Cicada há 10 anos atrás, porque isso era muito misterioso. E aí o Cellbit apareceu com os enigmas do Cellbit e meio que virou isso aí, né? É uma coisa meio misteriosa porque você tem essa série de desafios e enigmas que as pessoas, né, usam a cifra de César, né? Tem vários desafios ali muito complexos para pessoas muito inteligentes.
e que a ideia geral é que você não sabia onde aquilo ia dar. Então ele tem um pouco dessa cara de ARG, em que você tem milhares de pessoas, dezenas, talvez centenas de milhares de pessoas, meio que, né, na época chegaram a participar disso, tentando resolver os seus mistérios. E você tem muitas lendas urbanas, né, que falam sobre, né, onde que iria o final desse buraco de coelho, né, porque você ia enxergando senhas e sites, ia mergulhando cada vez mais nesse universo, né, César? Cara, eu acho que Cicada, eu acho que um dos primeiros contatos que eu tive com o mundo freak foi com esse episódio. Esse episódio foi muito icônico. E foi ali um momento do... Começou no 4chan, mas depois vazou pro Reddit, foi se espalhando de o que que é isso. Foi também uma época que, culturalmente, tipo, ampliando um pouco, a gente tava tendo muitos jogos, tipo, ARGs, né? Então, tipo, tem um icônico lá da época que saiu... O filme do Cavaleiro das Trevas, que até em São Paulo rolou, tinha o negócio do Coringa espalhado por São Paulo, tudo. O Lost, Lost teve, acho que na terceira temporada, teve um jogo desse tipo, então ela tava muito no zeitgeist daquela época, o Cicada. E esse momento aí de, tipo, o que porra é essa? Quem eles são? De onde eles vieram? Por que que eles estão aqui? Muitas perguntas aparecendo no... em torno desse mistério. Eu acho essa história aí, acho muito, muito emblemática daquele momento particular que a gente tava vivendo em termos de internet. Vocês chegaram a resolver alguma coisa? Nope. Porque eu fui atrás, né? Não sou fã de criptografia. Coisas com criptografia, eu fico, ah, tá, legal, legal. Pega a chave, coloca, substitui, legal. Mensagem secreta, legal. E aí eu não vou muito atrás. Porque eu fui atrás dos desafios, né? Dos dois primeiros desafios que foram resolvidos. E, na verdade, eu achei uns negócios bem... De tipo, de computeiro mesmo, porque era muito código binário, cifra de substituição, steganografia, que tipo, é aquela mensagem oculta atrás da mensagem. Bem provável que o Lucas tenha participado dessa correria aí pra resolver, né? Mas ele também tinha pistas físicas, que nem o César tava falando desse rolê do Coringa. Teve coordenada de GPS, acho, no segundo. Teve posters, cartazes. Cartazes é outra coisa. E essas referências literárias, né? E números de telefone também teve. É, então, eu acho que teve algum episódio do Mundo Freak que a gente gravou que a gente falou sobre esse rolê de, tipo, você ter que ir lá... fisicamente, né, pra poder resolver esse negócio, coisa que não tem mais hoje, né? Parece que meio que não é mais a vibe do momento. É legal porque 2002 é bem como o próprio César falou, né? Batman Cavaleiro das Trevas, 2008, teve esses ARGs, assim. Porque acho que a moda da internet, não era aquela coisa como é depois que os celulares se popularizaram. Que foi justamente mais nessa época, 2012 pra frente, né? Então, tipo assim, ainda mais hoje na pandemia, sair de casa é completamente opcional. Dependendo do seu trabalho, dependendo de onde você mora, dependendo do que você faça. Mas em 2012, você tinha muito daquela coisa da magia da internet conseguir manifestar coisas do lado de fora. Então era muito legal você ver, por exemplo, pessoas que combinavam na internet... pra fazer certos ARGs e agiam, né? Foi a época daquele que viralizou no YouTube, eu esqueci que a galera ficava dançando em estação de metrô. Isso era muito comum. É, Pokémon Go. Não, isso aí é 2016. Né? É, tô brincando. Acho que talvez Pokémon Go seria um dos últimos resquícios, assim, da necessidade de você sair de casa pra jogar alguma coisa pela, né, por intermédio de internet, coisas nesse sentido, mas isso era muito comum, assim. O Cicada, ele é um... Eu não vou dizer se ele é o primeiro, porque talvez eu vou estar errado aí, mas esse é esse tipo de RG que usam muito criptografia e esses tipos de código. Então, o puzzle tá escondido numa música, o puzzle tá escondido numa imagem, o puzzle tá escondido numa página. Esses tipos, assim. Você vê que tem muitos, muitos RGs hoje em dia que usam isso até hoje e, tipo, mais ou menos desse jeito. Tem os que são mais fáceis, né, que vão usar lá a cifra de César e tal, e até os mais complexos que precisam de duas chaves, três chaves e tal. Você vê que eles vão seguindo tanto um nível de dificuldade, né, o primeiro puzzle que o Cicada 3301 manda é mais fácil de resolver, usa os métodos de criptografia mais antigos, né, os primeiros, que é o de César e tal, pra chegar nos mais atuais e tal. Então, assim, é um negócio, pra quem curte criptografia, eu acho que é um assunto fascinante. A mensagem do demônio no disco da Xuxa já era o primeiro puzzle do Cicada? Não, esse era o primeiro puzzle do demônio. Eu acho que o segundo era a faca no fofão, né? É porque no caso do disco da Xuxa, se você escutar o disco do demônio, ao contrário, você ouve a Xuxa. Perfeito, César. Você já tá no clima do podcast.
Eu vou dizer que uma vez eu tentei. Eu peguei o vinil da Xuxa, eu coloquei ao contrário, eu fui rodando ao contrário. Na hora que eu ouvi uma voz esquisita, e aí na hora que eu fui voltando ao contrário, eu fui ouvindo a voz, eu saí correndo chorando. Eu tinha, sei lá, uns 9 anos. Mas, ó, negócio real, assim, que não, esse não é lenda, porque, enfim, se qualquer pessoa tem um disco do Engenheiros do Havaí, que nessa vibe da galera tocar ao contrário, eles gravaram a mensagem ao contrário lá, e tipo, dá um mouse clash. O que você tá ouvindo esse disco aqui, pô? Mas, gente, a minha pergunta é, o que que a gente tá procurando? Porque o cicado, a gente tem que resolver as coisas. Pra quê? Pra quem? Por quê? É, essas perguntas nunca ninguém descobriu e nunca ninguém falou nada. Muita gente fala, né, que podia ter sido o NSA ou a CIA que tava recrutando, mas eu discordo disso, porque como teve muita coisa em outros países, eu acho que a CIA ia ter um pouquinho de problema com jurisdição, tipo, em todos os lugares, né? Então eu acho que é meio difícil quando tem coisas que acontecem na Coreia, tem coisas que acontecem no Canadá, tem muita coisa nos Estados Unidos, então pra mim não tem muito a ver com a agência governamental, não. Não, só pra expandir também o que a Débora tá falando, a questão da CIA e do NSA é porque as pessoas começaram a sacar que os enigmas, eles usavam certos níveis de dificuldade, que ele usava uma espécie de método de recrutamento, é isso que as pessoas achavam, né? E aí fala, pô, pra esse nível de coisa, o que que seria, né? Poderia ser a CIA, o NSA, como a Débora tá falando aqui, fazendo um pequeno undersplaining, expandindo esse lado, porque a ideia geral é que, apesar de, como a Débora falou, concordo com ela, CIA, NSA, parece um pouco forçado algo nesse sentido, mas dava pra entender que parecia ser um grupo ligado com atividades de proteção de dados e segurança, podendo ser um grupo privado lícito, do tipo, sei lá, às vezes uma empresa de questões de dados, né, por exemplo, né? Ou poderia ser um grupo hacker. Dos pontos de vista de empresa, eu trago uma pequena adendo, que talvez, não sejam umas empresas muito globais, se a gente for parar para pensar nessas grandes empresas globais de tecnologia, que poderiam estar interessadas nessas grandes mentes da criptografia, porque tem uns dois países que eu não vi muito citados. Nenhum país da América Latina e nenhum da Índia. Dois grandes polos da tecnologia, sabe? Então, assim, se tem uma grande empresa multinacional procurando os melhores, talvez eles procurem onde tenham pessoas trabalhando, sabe? Talvez. Tipo, procurar na Finlândia, se você tem 2 bilhões de indianos, é meio, sabe? Sim. Então, eu acho que, tipo, se fosse uma empresa muito grande, eles teriam coisas na América Latina e na Índia também, sabe? E não tem nada. Então, aí eu fico meio, tipo, não sei se é uma organização de empresa. Pra mim, deve ser uma galera, tipo, 4chan, sabe? Eu vou muito mais nessa galera do que uma grande conspiração, sabe? É, e aí seria uma coisa mais entretenimento, né? Vamos fazer um grupo, ver até onde vai essa brincadeira, e aí, enfim, qualquer coisa, porque que a ideia geral é que as pessoas eram, quando iam descobrindo os enigmas, né, elas iam sendo chamadas para grupos privados, né, que precisavam entregar projetos e coisas nesse sentido, só que tudo é meio difuso, né, e a gente só tem contato de pessoas que faziam esse tipo de alegação, e o que começou a acontecer? Um monte de cicada paralelo começou a aparecer também, né, então você teria esse grupo principal que seria o original de cicada, que depois lá pra depois de 2016 a gente não tem mais, 2016, 2017, a gente não tem mais muita atualização do grupo, mas começou a aparecer e pelo menos o grupo de vez em quando falava, ó, a gente nunca mais fez nada, né? Isso aqui é fake, né? Porque isso também, como eu falei, né? É coisa de segurança de internet. O que vai ter de gente... Enigma, coloque os 3 últimos dígitos do seu cartão de crédito, né? As coisas dessas aí. Qual é o nome do seu primeiro animal de estimação? É porque a minha pergunta é, o que faz uma pessoa querer resolver esses enigmas sem saber o que que tá procurando de fato? Porque é isso, né? Se cada lança um enigma e você meio que não sabe o que que você tá procurando. E daí, como é que uma coisa dessa se perpetua a ponto de começar em 2012, serem resolvidos 2, o terceiro não ter sido resolvido e ele ainda continuar ser um enigma da internet sem a gente saber o que que a gente tá procurando? Eu fico, tipo, pensando, qual é a questão psicológica aí que leva a gente a querer resolver as coisas sem ao menos saber o que que a gente tá procurando, entendeu? O segredo é a dopamina, porque quem gosta de resolver puzzle curte a dopamina de resolver o puzzle. Ou então de você pertencer a um grupo seleto de pessoas também, né? perfeito. Ah, deixa eu só fazer uma coisa rapidinha, que antes da gente ir pro próximo. Tem uma parte na pauta que fala que o pessoal do Cicada 3301, pra poder deixar claro que eles são eles mesmos e não esses fakes que o André tava falando, eles usam uma assinatura de OpenPGP. Então essa assinatura é deles, eles têm essa chave, etc. Então fica mais claro de que são eles mesmos e é autêntico, né, a autenticidade. E aí eu fui procurar o que que é PGP pra entender. Eu também fui.
Explica aí pra nós, porque eu também não sabia. Pretty good privacy. O inglês é uma língua fascinante, não é mesmo? PGP é o protocolo que jornalistas muitas vezes usam quando eles têm que receber documentos secretos e coisas assim, para garantir que a anonimidade das duas pontas, né? Então, o caso do Edward Snowden, quando ele foi revelado ali em 2012 no The Guardian, tá? O Glenn Greenwald, quando era vivo ainda, eles usaram isso pro Snowden não ser reconhecido. É como se fosse um IP? É como se fosse assim... um IP em cima de um IP em cima de um IP em cima de uma VPN. Você coloca várias camadas e aí você chega lá. Para você conseguir quebrar um protocolo PGP, assim, demoraria algumas centenas de anos para você, porque matematicamente é aquela coisa assim de cálculos em cima de cálculos que nunca chegam ao fim. Legal, perfeito. É só chamar os caras muito inteligentes da internet que resolve. Isso aí é fácil. Ai, meu Deus. É para resolver um PGP. Eu também não sabia o que era. Achei super interessante. É, eu gosto desses nomes em inglês, sabe? Em português ia ser uma sigla gigantesca e super séria. Em inglês, pretty good privacy. Isso aí, tá bom. Bem, o nosso próximo mistério é GhostNet. O que é GhostNet, gente? Ele é um extenso programa de espionagem digital utilizado para monitorar indivíduos, organizações e governos. Para quem não sabe, tá dando mole aí, estourou recentemente, né, aquele programa Pegasus, que inclusive, se não me engano, o governo Bolsonaro tinha adquirido, que era de Israel, né, que você conseguia jogar para celulares, era um negócio incrível, assim, que o pessoal falava. Ele tinha desejado adquirir, não chegou a adquirir, mas houve ali uma intenção dele. Obrigado, nosso jornalista investigativo que não me deixa levar processo. Então, que tentou, mas não conseguiu, né? Que aí você infecta jornalistas opositores, você infecta, né, partidos opositores, né? E aí você fica ali monitorando através... E o próprio partido também, pra você poder ter... Né? E aí, nessa linha, só pra contextualizar também, nessa linha meio que era o que o caso Watergate foi, né? Então, o caso Watergate era um precursor do Pegasus, desse GhostNet, era tudo analógico, mas já com o mesmo intuito. E aí que tá, qual é o mistério? Se a gente sabe o que é GhostNet, que seria mais ou menos um programa parecido com esse, que você infecta indivíduos não, né? Os aparelhos dos indivíduos, né? Ele foi descoberto, né, possuindo uma vasta rede de computadores infectados que totalizavam mais de quase 1.300 sistemas em 103 países. Só que é a parada. 1.300 é pouco comparado com o que a internet era em 2009. Mas quando eu falar que, na verdade, ele mirava embaixadores e organizações não governamentais, o que você acha? E a ideia geral é que o grande mistério aqui é que esse programa ele foi descoberto, só que ninguém sabe quem está por trás dele. Isso é muito doido, né? E eu vou te contar uma coisa. Foi o GhostNet que deu pau na minha internet. Porque... É, tô falando sério mesmo. De novo, é uma pauta cursed, porque eu não conseguia pesquisar, não conseguia achar as coisas. Eu clicava nos links, travava, tive que reiniciar o computador, dava tela preta. E daí, eu fui pegar a internet do Starbucks, tá? Do capitalismo, pra ver se não dava mais pau. E continuava dando pau. E eu não conseguia achar que fim levou. Tipo, eu só achava algumas reportagens. Tem até uma reportagem do New York Times, bem extensa, falando com essa galera que pesquisou e que... parecia que tava vindo da China, mas não conseguia encontrar, de fato, quem era essa pessoa da China. Conseguiram traquear o movimento dessas pessoas, viram elas abrindo documentos e, tipo, meio que viu que abriram e não viu mais nada. Viu que fechou o arquivo e não sabe por quê que não fizeram mais nada, entendeu? E daí eu não consegui encontrar mais nada. Se alguém souber... Mas como é que tu sabe que era o GhostNet? Que era o GhostNet? Porque teve essa pesquisa aí com a galera do Canadá e eles estavam traqueando essas pessoas. Tipo, vendo de onde tava vindo esse IP. E sempre voltava lá da China. Viram eles abrindo coisa do Dalai Lama, etc. E daí meio que acaba a reportagem. Do Dalai Lama é esquisito mesmo. Deve ter achado uma parada lá muito esquisita ali. É, então, de acordo com a Wikipédia aqui, o escritório do Dalai Lama, em Geneva, eles estavam suspeitando que o computador dele tinha sido infiltrado. E aí começaram a tentar descobrir quem que tinha feito esse phishing, ou enfim, esse malware. E tentaram... dali descobri de onde que tava indo. E aí eles estavam achando que vinha da China. E não é só um phishing, né? Eu achei interessante, porque, tipo, phishing, tanto as empresas fazem, como é o nome, tentam falar pra galera da empresa: olha, não clique em qualquer link, porque senão vai ser infectado sua máquina, tá. É, explicando o que é phishing pro ouvinte, é quando você recebe um e-mail, aquele aumente seu pênis, aí você fala: nossa, por que será que eu estou clicando aqui? E aí você acaba instalando um malware,
malware, sei lá, um vírus malicioso no seu computador, e aquilo ali vai roubar teus dados, né? Por isso que é phishing, é pescaria, né? Ele joga uma isca e, tipo assim, quem é o tipo de idiota que clica em aumente seu pênis? Das trocentas mensagens que eles mandam, só precisa que 0,02% clique aí, rouba teu cartão, rouba teus dados. Tem muitas empresas que fazem isso de disparar phishings intencionais pros funcionários, que isso que a Jay tava falando, então, de disparar o phishing pra ver se a pessoa cai. Às vezes alguns deles são muito convincentes. Posso ter caído já em algum deles? Posso. Não vou falar onde. Black Friday, por exemplo, você vê e você acaba clicando. Nossa, que interessante essa promoção. Quero ver o que tem mais. Então a gente já descobriu quem é que clica no aumento do seu pênis. Já entendi já. A minha empresa fazia isso. E daí foi assim que eu descobri que era phishing, porque eu não fazia ideia, eu nunca cliquei, né? Lembrando, gente, é phishing, não phishing, tá? Só pra deixar bem claro aí. Cuidado caso... com como você vai pesquisar isso no Google. Assim, phishing pode ser legal, pode ser bonitinho, pode ser limpinho, pode ser família, mas... Não, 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 César, não, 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 não. O que eu queria chegar, o meu ponto do phishing é que não é só um phishing. Parece que esse vírus, ao invés de pegar só os seus dados, ele meio que tinha acesso à sua câmera, por exemplo, pra te vigiar e coisas do gênero. Ele consegue ver todas as teclas que você digita no teclado, ele consegue acessar todos os seus arquivos, consegue ver todos os sites que você acessa, consegue ver que todos conseguem ver que você assiste Naruto 3h44 da madrugada numa quarta-feira, quando você chora pelo rumo da sua vida. Consegue tudo isso. Você tá bem, César? Você foi muito específico isso aí. Isso aí foi muito específico. Então, essa informação que a Debs falou do Dalai Lama é algo que tem aqui na pauta, né? Que foi colocado nessa questão de que descobriram, né? No computadores ali da ONG lá do Dalai Lama. E aí, se eu não me engano, foi daí que, né? Que acabaram pegando esse FI e falavam, caralho. E a gente não sabe exatamente quem é, né? E é engraçado porque as pessoas... Eu quero muito voltar a falar mais sobre segurança da informação aqui no Mundo Freak, porque eu acho esse tema muito interessante. Principalmente porque ele é muito misterioso mesmo, assim, né? Porque o que acontece? Hoje em dia, as guerras, né? Raramente elas são travadas, né? Você tem guerras de proxy hoje, né, que são grupos de mercenários, né, mas dificilmente, quer dizer, no mundo antigo que a gente tava mais de boa, era mais difícil você ter uma Rússia versus Ucrânia. O que você tinha muito era o quê? Hackers oficiais de países secretos, né, não que os países são secretos, mas os hackers são secretos, organizações estatais de dentro que faziam ataques a outros países, né? Você teve casos, por exemplo, no Irã, né? Não, teve aqueles Estados Unidos há dois, três anos, da linha de gás. E, enfim, mais uma vez, assim, a gente tá gravando isso no dia 7 de novembro, mais uma vez tá se desenhando aí um cenário de que houve uma atuação de hackers desses na eleição americana, de novo. Já, pelo menos, é a terceira vez que a gente tá registrando isso, né, em 2020, apesar do Donald Trump não ter sido reeleito em 2020, essa atuação existiu, e aí a gente viu que em 2024 ela existiu mais uma vez, e dessa vez o Donald Trump foi reeleito nesse eterno pesadelo que estamos vivendo aí, esse dia da marmota infernal. E Andrei, deixa eu te falar, Ucrânia versus Rússia teve sim, tá? Que eu não coloquei na pauta, mas teve rolê da internet, de tipo, ataque cibernético em relação a eles, mas eu achei que podia dar merda colocar no episódio, daí eu tirei, tá? Então, eu falo assim, não sei se seria uma boa falar da guerra da Ucrânia, Rússia, Estados Unidos. Daí você começou a falar, daí eu, e agora? Não, mas enfim, a gente tava focando no Ghostnet aqui. Então é isso. Então, se você tiver alguma informação, não mande pra gente. Não quer nenhum envolvimento com essa galera. Principalmente porque tem a ver com o governo da China, né, mano? Então, aí a gente fica bem quieto, né? Mas é certo que é governo chinês? Sim, certeza. De todas as notícias e informações que eu consegui achar, mais de duas vezes eles conseguiram localizar da China. Que tava vindo da China. É, e todo mundo sabe que a China tem problema com o Dalai Lama. Sim, tem toda uma treta ali deles que, enfim, já vai de algumas décadas. Também um clássico de mistério de internet já abordado aqui no Mundo Freak. John Titor, entre 2000 e 2001. John Titor seria um usuário. Seria não, é um usuário que apareceu em vários fóruns online, onde alegou ser um viajante do tempo originário do ano de 2036. O que eu acho legal da gente de 2000 e pouquinho falar 2036 é que 2036 estava muito longe, né? Nossa! E aí o que acontece? A gente está muito velho. Esse é o problema.
Então, a ideia geral é que ele fazia esses posts, né, falando sobre o futuro, né? Uma das coisas que eu achei interessante é que ele fala que a invenção da viagem no tempo aconteceu em 2034. Ou seja, tá chegando, gente. Tá chegando. Se você é a pessoa que vai fazer parte disso, lembre-se, você tem que voltar na linha do tempo antes do Leonardo DiCaprio ganhar o Oscar e tirar ele da competição, que a partir daí a gente entrou na Dark Timeline. Isso eu acredito fielmente. A gente já tá viajando no tempo, só que a gente só viaja pra frente um segundo de cada vez, mas a gente já tá viajando no tempo. Não! A gente é um carro numa ladeira sem freio, é isso. Essa é a questão. Muito bom, é isso, né, gente? Mas sabe o que eu acho mais interessante desse rolê de viajar no tempo dos mistérios da internet? É sempre a organização estadunidense que mandou um viajante no tempo pra roubar alguma coisa porque deu um pau lá na frente, sabe? Eu fico tipo, jura pra mim? Eu fico imaginando o porquê que os Estados Unidos estão precisando de um IBM 500. 5100. Eu queria entender, porque é o que o John Titor alegava, né? Que ele tava aqui pra pegar essa máquina, né? Decidiu criar um post na internet, né? Porque afinal de contas o emprego dele não bastava, ele precisava dar uma sacaneada também, né? Falar, ó, galera, vai rolar as paradas aí. Precisava anunciar pras pessoas que ele estava numa missão secreta de viagem do tempo, que é importante também. O melhor é que era assim, né? A gente tava falando de um tempo em que aí IBM tinha alguma grande relevância no mercado de computadores, né? Ah, gente, né? A IBM, ela é dona de satélites. Satélites. O que tinha nesse computador que era tão especial? Esse computador, ele é um computador que ele tem um chip que é o Intel 8086. E os computadores daquela época, eles rodavam apenas programas baseados em BASIC. O computador específico que ele estava falando, ele conseguia rodar os que tinham programas em APL, que é uma linguagem que também funcionava nos mainframes da IBM. Só engenheiro da IBM sabia que aquele computador fazia isso. E tem um detalhe que em 2002 a NASA comprou alguns desses computadores por conta desse chip, para usar nas missões, etc. Porque esse chip, ele fazia coisas específicas. Ele deve emular PlayStation 3, que é uma beleza. Deve ter umas magias que ele faz que deve ser foda. Ele era avançadíssimo. Ele tinha 16-bit, que pra época 16-bit, cara, 16-bit pra aquela época 16-bit era um negócio... E aí, no mesmo negócio de lógica, a arquitetura desse chip era o IBM Palm. E esse Palm significa Put All Logic On In Memory. Então é isso daí, igual o PGP, então era Palm por causa disso. Coloque toda a lógica de programação na memória. Legal, interessantíssimo. Pô, mas eu achei que era a Intel que era fudida, não a IBM, não sabia. Como é? Fudida tem por outro sentido. Fudida em que sentido? Não, fudida de tipo, pra mim, a Intel foi um dos primeiros processadores e tal. Eu não sabia que era, tipo, que a IBM foi relevante há algum tempo em relação a isso. Não, assim, ó, só pra fazer um parênteses aqui pra nossa conversa, a IBM, ela foi uma empresa que surgiu ali junto na época de Segunda Guerra, tudo. Ela foi a maior empresa de computação do planeta. Foram os primeiros computadores pessoais também. Tipo, computador pessoal só começou a existir por conta da IBM. É que a Dia é novinha, gente. Ela não tem 60 anos igual a gente. Ela tem 12. Para de graça. Inclusive, foi a IBM que inventou o Olerite. Nossa, mas que trivia foi essa? Nunca que eu ia imaginar. Posso trazer mais uma trivia? A IBM, ela é a maior dona de patentes do mundo, assim, ela tem mais patentes esquisitas do mundo, entre elas o código de barras, o QR Code, semáforo, os chips de caixa eletrônico e a máquina de cortar frios. Nossa, que aleatório, velho. É isso, né? A IBM é tipo, é uma loja de R$1,99 da tecnologia. Não bastando o detalhe, a pessoa da IBM que inventou o Olerite, que chamava Herman Olerite. Ah. Cara, eu tenho certeza que o César inventou isso. Eu tenho certeza. Pior que não. Ouvinte, não acredite no César. Pior que eu já fiz uma reportagem sobre isso anos atrás, eu lembro, do Herman Olerite. Nossa! Português é uma das poucas línguas que chamam Olerite de Olerite, porque todos os outros lugares chamam, tipo, paycheck, né? Cheque de pagamento, alguma coisa. E aqui a gente manteve o Olerite em homenagem ao cara. Porque o brasileiro respeita os criadores, né? Eu achei que dos outros lugares se chamava de Herman. Ó, eu vou dar a informação completa aqui, ó. Herman Olerite nasceu em Buffalo 29 de fevereiro de 1860. Foi um dos fundadores da IBM, precursor do processamento de dados e construiu o primeiro computador mecânico, além de ter inventado o Olerite, a partir do impulsionador do leitor de cartões perfurados. Herman Olerite, grande Herman Olerite.
lembro dos tempos da Tupi. Nossa, gente, passada, não fazia a menor ideia. Caraca, deve ter uma galera de TI escutando a gente tendo uma síncope com esse papo todo que a gente tá tendo aqui. Eu adorei as trilhas. Vamos lá, vamos pro próximo mistério. Gente, João Tito, vamos lá, tem que acreditar, né? Mas ele desapareceu misteriosamente na internet e suas previsões sobre eventos futuros acabaram não se concretizando, né? E muitos começaram a questionar sua autenticidade. Será, gente? Será que ele mentiu pra gente? Mas será? Mas aí, tipo, é foda, né? Como é que é um cara que viajou no tempo, ele foi lá, se deu trabalho de... Detalhe, o username dele era, tipo... Viajante no tempo. E depois ele falou assim, ah, não, meu nome é John Tito. E daí o cara que é fodão, que foi escolhido pelo governo americano pra fazer uma quest, patatá, não sei o quê, ele vai lá e vai fazer uma postagem num fórum. Tipo, não faz sentido, já começa por aí, entendeu? É porque não sou eu, porque se fosse eu ia postar no fórum e mais outro monte de lugar. Ia trollar a gente do caos. Não, não é um viajante do tempo, é um agente do caos. Vamos pro próximo, então. Unfavorable Semicircle e Markovian Parallax Denigrate. Gostaram do meu inglês, gente? Eu não vou repetir novamente. São dois projetos, né? O Unfavorable Semicircle é um projeto e o Markovian Parallax Denigrate é um outro projeto, que são dois, enfim, projetos de arte digital que, à primeira vista, podem parecer apenas expressões de criatividade técnica. No entanto, suas origens e os aspectos enigmáticos de sua execução os transformaram em mistérios da internet. Jay, o que são esses dois projetos? Cara, um é um... canal no YouTube de 2015. Então é um bagulho que é relativamente próximo da gente. Eu achei que fosse um negócio de 1990 e também não é. E eu fui procurar os vídeos pra assistir. Esse é o do... Não é o do tio com nome esquisito. Esse é o Unfavorable Semicircle. Ele é meio que um experimento visual. Então, eram vídeos que eram postados. Não tinha, tipo, uma data, não tinha quantidade de minutos. Ele era um canal que postava os vídeos e tinha uns... Ai, era meio que granuloso. Daí tinha uns quadrados, uns triângulos. E você meio que interagia ou não. Você achava que você estava interagindo. Daí começou a surgir as histórias de que, ai, provavelmente eles estão testando coisas na nossa mente. Ou então é um programa para conduzir a mente humana. E daí o rolê é, esse canal, ele foi desativado um tempo depois que foi criado, e eu não consegui achar mais os vídeos originais. Então, o que se tem na internet agora é outros canais falando desses vídeos e mostrando algum desses vídeos. Então, o que eu posso dizer pra vocês é, eu fui lá assistir, mas eu tô pegando a referência da referência, entendeu? Eu não tô pegando do original. Então, eu só tenho o que o Wikipedia me disse e eu só tenho o que esses canais me disseram. Eu não tenho canal original. Porque diferente do Titor e diferente do GhostNet e também do Cicata, a gente tem muita coisa que são deles mesmo. Eu consegui achar a fonte original. O próprio Cicata, ele tem tipo um livro. O John Titor ainda tem o fórum dele. Ainda dá pra ver as coisas que ele escreveu. O GhostNet tem coisa da China que tá falando também. Agora, o Unfavorable Semicircle, eu não achei. Então, eu só tô falando aí a referência da referência. Eu queria muito assistir os vídeos na íntegra. Mas é isso. Os caras falaram que era só uma espécie de experimento que eles estavam vendo aí como é que as pessoas interagiam com esse tipo de vídeo. Eu acho que surgiu até uma época que eles falaram que era mais ou menos assim. A gente quer saber qual é a perda de qualidade que o YouTube traz quando você sobe um vídeo. E eles calculavam essa perda de qualidade do vídeo, né? Mas enfim... Só pra explicar visualmente, são vídeos que eles não fazem muito sentido visual, assim. Não tem nenhum tipo de maneira que a gente consiga explicar. Ele é uma série de granulados coloridos com textura, fazendo formas aleatórias ali, né? Lembra muito uma coisa quase o... Ai, meu Deus, aquele... Ilustrações por cálculos matemáticos, eu esqueci o nome. Fractais. Parece fractal, mas não é exatamente fractal, é uma coisa meio... Que é granuloso. Sabe o que me lembra? Aquele negócio do Windows. Projetor de tela. É... Que ficava viajando num negócio esquisito, parece um pouco. Aquele labirinto? Não só o labirinto. Era o que ficava com a imagem do Windows viajando num monte de pontinho numa tela preta.
Parece bastante com aquela imagem do Windows de protetor de tela. Não sei dizer pra que que servia aquilo, mas a galera subia. Então era um bagulho que não era, tipo, periódico, sabe? Subia quando queriam e tinha uma quantidade de tempo os vídeos indeterminado, entendeu? E daí meio que surgiu e acabou. É meio cyberpunk, né? O querido foi lá, o Gibson foi lá, fez cyberpunk e matou o cyberpunk. É isso. Eu acho que nesse sentido, eu lembro muito desse papo, assim. Eu lembro de ter entrado em algum desses canais, assim, uma época. Porque eram canais que, tipo assim, era uma época muito diferente, assim. Não tinha a ideia de algoritmo que a gente tinha hoje. Era uma época do YouTube um pouco menos... Só que aquilo começou a viralizar pelos fóruns. Tipo, cara, que porra de canal é esse? Que era um canal que simplesmente eram vídeos que postavam meio que imagens aleatórias, né? Por desses fluxos que iam dançando e tal. E aí o que a galera foi descobrindo era que é isso, que era apenas uma forma deles testarem, né, a ferramenta da plataforma de uma maneira, né, e aí a gente tá trazendo aí mais detalhes disso. É, parece também que era uma forma de expressão de arte mesmo, porque são coisas meio aleatórias, tanto que eu coloquei os dois juntos, o Unfavorable Semicircle e o Markovian Parallax, porque o Markovian, ele é muito parecido com o dadaísmo, basicamente, entendeu? São palavras que não fazem sentido juntas, mas que ao mesmo tempo, se você achar alguma coisa em comum com aquelas palavras, você pode decifrar uma mensagem secreta, sabe? É o dadaísmo, literalmente. Você pega várias palavrinhas, coloca dentro do saco, sacode, e pega as palavrinhas e forma uma frase. E no final das contas, na verdade, ela tem um sentido por trás. Mas eu acho que, na minha cabeça, isso parece mais formas de arte mesmo, de ver como as pessoas interagem com esse tipo de coisa jogada na internet. Não necessariamente você tá presente pra ver pessoalmente ou pra ler, né, sentir essas coisas. Então, acho que são mais formas de expressão de arte. Estudante de design, né? Estudante de design faz essas coisas aí. É que assim, é que hoje o Andrei tocou numa coisa muito interessante, que é o algoritmo, e que a gente quer, tipo, tudo virou muito monetizado, muito, ai, a gente quer trazer dinheiro, quer bombar, quer viralizar, e eu acho que esses caras nessa época da internet ainda, não, eles estão numa pegada mais experimental, vamos ver o que que dá, que eu acho mais interessante, porque hoje parece tudo muito forçado, entendeu? Não, mas o que eu gostei do Markovian é que, cara, é um chat GPT, que, tipo assim, se o Markovian entrega 5%, o ChatGPT entrega 12%. Ele é um gerador de texto, né? Então ele tem um algoritmo dele que vai gerando essas... vai simplesmente colocando uma palavra em cima da outra. E, cara, de verdade, não me faz outra coisa na cabeça do que lembrar do ChatGPT, que é literalmente isso, né? As pessoas falam de inteligência artificial, mas não existe nenhuma inteligência por trás, né? O ChatGPT nada mais é do que o seu corretor de celular com esteroides, assim. Essa é a grande tecnologia do ChatGPT. Ele calcula o que seria a próxima palavra mais provável, tendo em vista uma base de dados que ele se alimentou. E é por isso que ele entrega tão errado, porque ele, em última instância, mesmo quando ele não sabe, ele precisa te entregar a próxima palavra mais provável, mesmo quando ela não é correta, porque não é uma inteligente. Aquilo é apenas um algoritmo que vai puxando dados, né? E que, inclusive, consome muito para conseguir reorganizar esses dados de alguma maneira, né? É, cada input que você faz no ChatGPT são 3 galões d'água que você consome. Pra cada... fazer tal coisa. Pum, deu enter, é o equivalente a um 3 gallons aí, que é, tipo, bastantes litros. É, se não me engano, cada pergunta do ChatGPT são 16 lâmpadas, né? Equivalente a 16 lâmpadas de... tipo, cada pergunta, né? Não é o funcionamento dele, não. Tipo, você parou pra perguntar, 16 lâmpadas foram consumidas, né? Você imagina o volume que essa porra tá utilizando, né? E aí o pessoal fica, né, do Markovian Parallax, muitas pessoas fizeram muita ideia de uma conspiração digital, ou umas mensagens secretas de manipulação. Aí eu dou meus dois pezinhos pra trás, porque eu sei que tem gente que vê mensagem subliminar em qualquer lugar. Né? Tem gente que vê conspiração em tudo, entendeu? Ah, minha filha, nos dias de hoje você não pode falar nada porque é uma conspiração, é incrível. Vocês conheciam esses dois? Um deles eu conhecia, o sem ser o de texto, né? O Unfavorable Semicircle. Daí eu ia te perguntar, Andrei, tinha... porque o que eu percebi é que esse rolê de canais do YouTube meio experimentais, nessa época, entre 2010 e 2015, virou meio que uma febre, porque tem mais canais desse jeito. Você assistiu mais algum? Ou não? Não, não. Isso foi realmente uma questão de ter descoberto. Falar, olha só que coisa desinteressante. Aí eu tirei. Porque... e acabou. Beijo, tchau. Nem chegou na questão da conspiração digital, nem nada? Não, mensagem não. Secreta? Não. Eu achei que é bobagem, que era gente de internet arrumando pelo em ovo de um canal que fazia só umas imagens esquisitas. É só isso. Nossa, que triste.
Acontece, gente. Acontece. É tipo creepypasta, né? Que a gente acreditava que, sei lá, quem é do início da internet ali viu aquelas coisas lá do Bem Afogado, do jogo de Pokémon Mal Assombrado, as coisas todas, pensava, nossa, será que isso realmente aconteceu? Ai, eu acredito em creepypasta. É sério, gente, eu gosto muito de creepypasta e, tipo, eu tenho medo do Slenderman até hoje. Você tem medo de qualquer coisa que é mais alto que você, Jay. Ou seja, tudo. Vai se foder, Andrei, caralho. Não, mas o original do Slenderman é bem legal mesmo. Eu tô tentando lembrar como que é. Acho que é Marble Hornets, eu acho. Marble Hornets, que era o canal do YouTube. Ele é muito legal. Quer dizer, hoje é super datado, né? Mas pra época que a gente conheceu ele, era uma coisa... Era uma série muito legal, assim. Era muito da hora. Mano, o que aconteceu com a internet? Tinha umas coisas tão legais antes, agora é tudo ofensivo. Por que acontece? Tudo virou algoritmo e as empresas de internet acham que pro algoritmo valer, você tem que se transformar numa porra de escravo de criação de conteúdo. Se você não postar um conteúdo por dia, um conteúdo a cada hora, ele decide que as pessoas não vão te ver mais. Então, acabou qualquer tipo de conteúdo que é um pouco mais elaborado, né? Sabe o que eu tava pensando enquanto eu tava fazendo essa pauta? Não leio mente. Por favor, conte. Que isso, André? Que grosseiro, que rudeza. Nossa, essa gravação. Já não basta eu me enfiar nos cafundó da Deep Web pra achar essas porra. Ele ainda me ofende. Mas enfim, tem um podcast que eu gosto muito que, infelizmente, só tem em inglês. Mas o cara, ele não é assíduo. Então, tipo, não existe periodicidade nas histórias dele do podcast. Se ele quiser lançar um episódio de 3 minutos, ele lança. Às vezes, as histórias dele... É um podcast de horror, terror. Ele conta histórias, ele escreve as histórias e produz. Pra mim, ele é bem mais produzido do que o No Sleep Podcast. Que é esse podcast que eu tô falando se chama Knife Point Horror Podcast. Ele é bem mais produzido porque, levando em consideração que é só ele e mais algumas pessoas que ele convida pra produzir o podcast, é surreal do quão bom é. E... É esse rolê, cara. Ele posta quando ele quiser, ele posta o tamanho que ele quiser do podcast e ele flerta com o tipo de história que ele quiser. Tem muitas histórias de horror, terror que ele conta que é associado mais a questões psicológicas, outras parecem mais creepypasta, tem uma que é de eco-horror. E assim, é um bagulho incrível e quem tem o contato e quem gosta vira fã. E, tipo, não se importa. A gente não sabe qual é a cara do cara. O nome dele é Sorir Narnia. A gente não sabe se esse é o nome dele de verdade. Provavelmente não. Quando ele dá entrevistas, a gente sabe qual é o rosto dele. Mas ele nunca fala nada sobre ele. Outro dia ele tava tendo uma discussão sobre o que é melhor. Bolo ou torta. Então, tipo, entendeu? Completamente aleatório. E isso não diminui a qualidade das coisas que ele posta. E nem das coisas que ele diz. E parece que hoje, as coisas da internet, é literalmente isso. É viralizar, é ser forçado. É o que tá na moda. E é muito difícil encontrar coisas originais. E o Sorir Narnia, ele tá aí fazendo podcast desde 2012, sabe? Então isso é muito difícil você manter essa essência. De tipo, vou fazer o que eu quero, nem que isso me dê pouco dinheiro. É, claramente alguém que mantém uma parada por hobby, né? Consegue fazer uma parada e não depende daquilo de alguma maneira, assim, né? É, com certeza. É, o que hoje na internet é proibitivo. Se você não sugar a tua vida, tu não vai ter ganho nenhum, né? Mas temos aqui um último mistério aqui da internet de hoje, que aliás, fica o convite aqui, vamos ter muitas séries aqui sobre os mistérios da internet, se a pauteira quiser, mas... Vamos falar sobre TED, o espeleólogo. Pra quem não sabe, espeleologia é o quê? É o estudo dos espelhos, sacanagem, porque eu vi isso no... Eu vi isso no Show do Milhão Novo e aí tinha, tipo, é o estudo dos espelhos, mas não é. Espeleologia, se você escuta Mundo Freak, você sabe, porque a gente fala de bicho que sai de caverna. Espeleologia é o estudo das cavernas. É porque Ted, o cavernoso, não ia ficar tão legal. Eu acho que ia ficar melhor. Eu ia ficar caralho, muito... não, ia ficar muito melhor. Ia ficar muito melhor. Porque a história de Ted, o cavernoso, agora é assim, foda-se. Acabou o podcast. Eu acho que esse tem que ser o título desse episódio. Numa distribuição, Herbert Richards, Ted, o cavernoso. O cavernoso. O cavernoso. Ai, Andrei, tem que ser o título do episódio, por favor. Com certeza, corta a cena e não. Você pode ver, ouvinte, não é o título do episódio. É, vamos lá.
Tédio Cavernoso é considerado aí uma das mais emblemáticas creepypastas, né, da internet, porque, enfim, creepypasta é da internet. A trama segue Tédio, um homem que começa a explorar uma caverna enigmática e aparentemente interminável, né? Só que a questão é que enquanto ele avança nas profundezas, ele vai encontrando cada vez mais coisas perturbadoras e inexplicáveis. Você gosta muito, né, Débora? Eu gosto dessa história. Essa história, ela é legal e eu tenho umas informações extras aqui que o cara que escreveu, é óbvio, ele era um cavernoso. Ele gostava de explorar cavernas. Achei que você ia falar, era eu. Eu sempre fui tédio cavernoso. Não. E aí ele foi um dia pra uma caverna, foi explorar uma caverna e ele viu um pedaço muito estreito e absurdo. Ele ficou um pouco meio assim, tirou uma foto pra registrar. E aí ele pensou numa ideia, numa história de uma pessoa que avançaria nesse buraco e onde que ele chegaria, sabe? E aí virou uma coisa meio Lovecraftiana, assim, um negócio meio doido, um terror ali. Tem uma presença que ele sente que tá chamando eles cada vez mais pra fundo da caverna. É uma história muito legal e ela não é tão longa. Então, assim, dá pra pegar meio rapidinho. Não tem em português, tem, Debs? Eu não achei. Eu achei o site original. Eu achei o site original também. E é envolvente, hein? Poderia ser um livro. Uhum. É bem legal. Tem um canal que surge faz pouco tempo, que tem o Ed Gun e o Papa Mitch, que é o Creepcast. E aí eles estão lendo creepypastas antigas, eles estão lendo as mais clássicas e tudo mais, e aí recentemente eles fizeram o TED. E aí lá eles conseguem colocar algumas imagens também, assim. Então você consegue ver algumas partes do que eles estavam falando, do que tá no original, porque eles sempre leem do original, né? Eu vi as imagens, mano, as imagens são muito esquisitas. Logo a primeira, que é tipo dentro da caverna e tem uma mão assim? Não, então, calma aí. Eu tô perdido. Vamos lá. Jay. O que tem nessa história? Que imagens você acha que vocês estão falando? Então, ele começa a narrar como se fosse um diário online. Então, o Ted, ele vai registrar as suas experiências e emoções durante essa exploração dessa caverna misteriosa. Ele chama de caverna misteriosa. E daí, ele tem um amigo. Se não me engano, ele chama esse amigo de Bee. E também tem o Joey, que vai se envolver depois no meio da história. E eles vão sofrer uma série de ocorrências misteriosas. E daí vai ser sons estranhos, vão ver coisas estranhas. O Ted, ele vai ter sonhos estranhos. Ele vai sentir coisas que ele normalmente não sentiria. Dentro dessa caverna também vão ter anexos com desenhos estranhos. E tipo, eu acho que os desenhos que tem nas fotos, pelo menos, não são runas. Então são desenhos esquisitos mesmo. E parece que conforme o Ted vai explorando essa caverna, a mente dele vai se deteriorando e ele vai ficando cada vez mais obcecado. E temos um amigo dele ali, né? Um adendo é que, assim, a aventura que eles estão fazendo é que eles estão numa caverna não explorada, né? Uma caverna virgem, que aí eles são os primeiros a chegar nesse pedaço. E como tá muito estreito algumas passagens, eles precisam quebrar essas passagens. Então eles passam dias ali quebrando a parede pra conseguir fazer um buraco que dê pra um deles passar e conseguir chegar do outro lado e tentar descobrir o que que é. Então, assim, é uma história muito claustrofóbica e ela foi contada, como a Jay disse, em diário. Então você vai acompanhando cada dia em que eles estão indo lá, quantas horas eles passaram ali cavando. Então é só um diário real, assim, acompanhando real, entre aspas. Mas enfim, é um diário acompanhando como que eles estão avançando, porque eles sentem essa necessidade de avançar. Eles sentem que a caverna tá chamando por eles, pra eles chegarem até onde nunca ninguém chegou, sabe? O que eu acho uma grande ideia de Jerico. Porque, primeiro, se você não tem experiência com caverna, não faça esse tipo de coisa de explorar cavernas não exploradas ainda. Se você for, vá com uma pessoa que já explorou aquela caverna e vá todo equipado bonitinho. Porque existe uma história de uma caverna não explorada ainda nos Estados Unidos, onde o terreno de lá, ele tem tendências a deslizamento. E um cara ficou preso e ele foi obrigado a ser enterrado. Tipo, tiveram que lacrar a caverna com ele lá dentro. Não conseguiram tirar ele de lá e ele acabou morrendo sem ar e lacrar naquela parte da caverna. Então, disclaimer, né? Faça com boa procedência esse tipo de coisa. Mas é isso que eles fazem. Tem um nome em inglês pra essa galera que explora cavernas? Sim, tem um nome pra quem explora a caverna virgem, né? Especificamente. Isso. É, tem um nome. Tem um nome específico. E daí dá esses BO. E é disso que
essa história é, né? É de explorar cavernas não exploradas. E tem uma partezinha que eu traduzi do diário, que é mais ou menos assim. Ele fala: logo de começo, parecia que a caverna não queria que estivéssemos lá. Nada acontecia de forma tranquila. Sempre que tentávamos prender um mosquetão, amarrar um nó ou prender algo na corda, tínhamos que fazer tudo duas ou três vezes até acertar. Felizmente, reconhecemos isso e nos certificamos de que tudo estava seguro e bem preso. À medida que íamos descendo, estávamos constantemente batendo nas paredes da caverna, tropeçando enquanto andávamos ou derrubando coisas. Finalmente, chegamos a um ponto em que paramos para nos recompor antes de continuar. Nosso equipamento estava relativamente leve, mas estávamos demorando muito para chegar ao buraco. Finalmente, chegamos. Verificamos a câmera e o telefone para garantir que tínhamos sobrevivido à viagem. Testamos tudo, e eu peguei o equipamento que queria levar para a passagem. Então, chegou a hora. Nos olhamos, mas não dissemos nada. Então, virei-me para encarar a passagem. Enquanto torcia meu corpo para começar a entrar na tumba, eu desesperadamente esperava que fosse a última vez que eu teria que me contorcer para entrar nesse pesadelo claustrofóbico. Pô, me interessei muito. Vou dar uma lida geral assim depois. É bem legal e ele te prende na narrativa e é uma narrativa bem opressora. Agora fica aí a pergunta, é realmente a primeira creepypasta? Mas ele considera a primeira creepypasta, sim? Aham. Sim, o problema é que eu já vi outras creepypastas sendo denominadas. É que o problema de você olhar retroativamente para essas coisas é que desde sempre, as pessoas sempre escreveram histórias de terror na internet. Então, tipo assim, a gente teria que identificar o que, que seria do gênero. É que creepypasta não é só gênero, é mídia também, né? É porque a creepypasta também tem o Reddit, né? Que a galera postava lá. Tem o oficial e tinha coisas pra você pôr lá, né? Pra você conseguir ter a creepypasta realmente oficialmente publicada. Tem muitas dessa época. O Jeff the Killer é uma dessas, que são uma das primeiras. Horrível, Jeff the Killer. Horrível. Mas saíram muita coisa boa desses fóruns do Reddit. O No Sleep Podcast, ele é do Reddit. É maravilhoso. É muito bom. E também tem o Let's Not Meet, que era um fórum do Reddit, onde as pessoas contavam sobre casos que aconteceram com ela. E no final, elas falavam Let's Not Meet. Tipo, não vamos ter a situação de novo, ou então não vamos nos encontrar de novo. Geralmente é mais uma coisa mais de true crime, sabe? Tipo, quase me ferrei, mas dessa vez não me ferrei, Let's Not Meet, que também era lá do Reddit. Então, eu adoro essas histórias. Pra mim, eu sempre ouviria, eu adoro, eu queria que voltasse essa coisa da galera escrever mais creepypasta nessa pegada, sabe? Como é o nome do Rooms lá? Que era um ARG? Backrooms. Backrooms também, só que o Backrooms era de um fora do 4chan, que eu me perdi lá por causa do Backrooms. E nunca mais voltei. Você se perdeu no Backrooms? É isso? Nossa, mano, eu lembro das coisas que eu vi até hoje. Eu tive que baixar o aplicativo no meu celular de tão obcecada que eu fiquei. Mas eu já superei, fiz terapia. Perdão, Debs, foi mal. Vocês viram a foto que eu falei? Sim, mostrei aqui pros ouvintes. Tem uma dele que, mano, se fosse agora postada, a galera ia falar que é IA. Porque parece muito IA, é muito bizarra. Parece que ele tá amorfado na pedra, né? Tipo, parece ter um pedaço do corpo dele pra um lado e, tipo, nada do outro. Você não consegue nem ver o buraco de onde ele tá. Assim, quem é claustrofóbico não vê. Não veja nada. Se você é claustrofóbico, não vá atrás disso. Nenhuma IA faria uma imagem daquela. Eu queria muito saber como é que aquela imagem foi feita. Acho incrível. Vou deixar algumas imagens aí no post do episódio. Então, pra quem quiser, né? O que eu ia falar dessas creepypastas mais antigas, assim, mais originais. O Channel Zero fez uma temporada inteira usando as creepypastas mais conhecidas, tipo, da escada. Sim, temporada 3, né? Do programa infantil. Eles fizeram diversos usando essas creepypastas. E também teve uma pessoa que fez uma creepypasta, ficou muito famosa. E aí essa pessoa foi trabalhar com o Mike Flanagan pra fazer o seriado do Haunting in the Hill House. Não lembro se foi o Left Right Game ou se foi o Gregory. Eu não lembro agora qual que foi. Que legal, eu não sabia. Muito legal isso. Eu achei muito bom de saber que, tipo, tem gente que tá conseguindo ficar no terror. O que fez o Borrasca é um também que virou um autor de livro mesmo, assim, já tem outros livros. Eu achei que você ia falar, o cara que fez Borá, aí eu falei, mano, quem é Sacha Baron Cohen? Famosíssimo na creepypasta, Sacha Baron Cohen. Imagina uma creepypasta dele. Nice.
Alguém que escreve creepypasta, faz uma creepypasta dele, por favor. Galera que escreve fanfic, faz aí uma fanfic Selena Gomez, Faustão e Borá. Meu Deus! Caralho, o César não tem dó. Ô César, faz aí pra nós, tio. A gente lê. Andrei, vamos fazer um podcast aí investigativo sobre o triângulo amoroso. Não, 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 não. Chama o cara pro podcast e fica fazendo essas coisas aí, tá vendo? Por isso que eu não chamo mais. Né? Eu chamo a pessoa certa. Para de elogiar, Jay. Você só gosta de ver o caos. Ele precisa vir pra Lost Medias. Ele sabe um monte de coisa. Pessoa perfeita pra Lost Medias. Tamo aí procurando a Lost Media, né? Tamo aí procurando a Lost Media aí. Gente, gostaria muito de agradecer a vocês que ficaram até aqui, a você ouvinte. Tivemos ouvintes maravilhosos que acompanharam a gravação de hoje. Mandar um abraço pro Fernando Sussma, pra Bárbara, pro Yuri, pra Viviane, pra toda a galera que acompanhou a gente. Galera, um beijo pra vocês e pra você que tá escutando esse podcast até o final. Gostaria muito de agradecer a você aí que me escuta por estar sempre aqui com a gente. Lembrando que se você quiser acompanhar as gravações ao vivo e interagir com a gente, apoia.se/confidencial. Você já ajuda a gente pra caramba. Queria agradecer essa mesa maravilhosa. César, você tem algum jabá? Tenho. Escutem aí o podcast Operação Prato, todas as terças-feiras no seu feed. Eu nem sei quando que esse episódio vai pro ar, mas enfim, se tiver aí rolando, vai. Se tiver, se não tiver, se já tiver terminado, você vai lá e escuta, não é rádio que vai ficar, vai passar uma vez só, vai lá e escute quantas vezes você quiser, que é isso que eu tenho pra fazer de jabá. Perfeito, perfeito. Então, gente, é isso. Gostaria de agradecer a todos vocês que ficaram até aqui, e aquilo, não olhem para trás.